A chegada do circo é sempre um motivo de alegria e depois de um período de crise, o circo vem se reinventando e movimenta a economia da cidade ao empregar mais profissionais dos diversos setores. Com um respeitável público, o show do circo em Mons Power encantou adultos e crianças. A magia dele ainda traz alegria e felicidade para as crianças e adultos. Com acrobacias, um palhaço, um ninja, interações com o público e o tradicional Globo da Morte, o espetáculo mostrou que o circo está vivo. O circo, eu costumo dizer, que ainda é a diversão mais popular e mais familiar do Brasil e do mundo. Porque o circo é diversão para adulto, para criança, para o pai, para a mãe. Ainda você vê muita família frequentando o circo. Hoje é difícil você ver um adolescente, um jovem, vir sozinho ao circo. Mas famílias, né? É o nosso maior público, geralmente, são as famílias. Aqui no circo você tem motorista, aqui você tem soldador, você tem eletricista, encanador, de tudo que você tem um pouco, entendeu? Então o circo, ele é uma grande faculdade, a gente costuma dizer assim. Hoje, aqui, nós estamos com uma equipe de em torno de quase 100 pessoas, 80, 89, 90 pessoas por aí. Os funcionários fixos do circo, eles viajam, acompanham, né? Todos têm trailer. Hoje nós moramos em trailer. Hoje a vida do circo a gente não pode dizer mais que é sofrida. Então, se você entrar dentro de um ônibus, de um trailer, de um motorhome hoje, você tem ar-condicionado, frigobar, TV. Tem uns que tem até banheira de hidromassagem. Então é uma casa perfeita, é uma casa ambulante.